Mai, dojeri, dojeri. Ce-l de cu, coca, n-a vitu. Not a drifting in the house. Soldaria! Dar é fora! Passa a cena, né? Say something cool! Say something cool! Eu vou dizer something cool! Ok, vamos dizer! E aí, eu te conheço, eu vou te conhecer! Eu vou te conhecer! Vem aí, mano! Vem, Billy, que tu vai abrir! Hã? Depende, vai drink, drink! Drink! Or drink, liter beer! No drink now! No drink now! No drink now! Não, mas não, ele! Eu pedi uma luva! Só dai? Tá! Shit!